Sometimes you just get lost, and he will come over and you'll start talking about it, and we're both acting as Joe, trying to kind of figure out this moment, and he always finds something that is interesting and specific. I really love working with him. Salve, salve meus amigos do Cine Amora, começando aqui mais uma cobertura especial do Festival de Cannes. E já vou começar falando um negócio. Eu apertei a mão e bati uma selfie com o vencedor do Oscar. Vou segurar isso até a metade do vídeo, tá bom? Agora eu vou assistir um filme que tem aproximadamente 3 horas e meia de duração. Vai ser ótimo, porque eu tô de barriga vazia. Eu não sei porque eu tô falando isso, contém ironia. É porque eu tô nervoso ainda, gente. Tem um negócio que eu adoro fazer em Fortaleza, quando eu estou sozinho, e eu ainda não realizei isso aqui no festival. Sentar nas 3 primeiras fileiras. So, I wanted to speak in Portuguese because I think that this film is also about that, of several languages, several worlds. So, I would like you to hear the sonority of my language in this case. Crítica rápida aqui de Novela e Vague, porque tá escurecendo e além disso meu celular tá descarregando. Acabei de sair da sessão do filme, achei um filme muito bonito e confesso que eventualmente uma lágrima caiu aqui. The next day. Jennifer! Dos mutilados, está na fantasia dos infelizes, está no dia a dia das meretrizes, no plano dos bandidos, dos desvalidos, em todos os sentidos. Será, será, que não tem decência nem nunca terá, que não tem censura nem nunca terá, que não faz sentido. Avec la présence aujourd'hui de Madame Margaret Menezes, ministre de la Culture du Brésil. Some of the great films that I saw in the cinema, for some reason, they were seen on Sunday afternoons in big cinemas like the São Luís, which is in the film. Mas o que eu quero falar em português, eu quero agradecer a toda a equipe que fez esse filme, e tem uma pequena parte dessa equipe. Eu me sinto muito honrado de ter vocês aqui, porque foi uma grande experiência fazer o Agente Secreto. Eu queria agradecer a todos os atores, toda a equipe técnica, porque foi foda, foi incrível. E eu estou muito feliz de receber hoje o filme aqui. Muito obrigado, Thierry.
Muito obrigado. Que doideira, né? Festival de Cannes, mostrando tudo pra vocês. E olha só, uma coisa curiosa. Ontem meu dia foi muito cheio. Então, eu não tive tempo de gravar o vlog. Eu vou gravar hoje o vlog de ontem. Ontem eu tive que participar da coletiva de imprensa do filme Editon, novo filme do Ari Aster. No começo, eu logo me arrependi de ter ido, porque as perguntas muito ruins não eram nem perguntas inteligentes ou interessantes, eram, enfim, babação de ovo mesmo, nada profissional. Joaquin Phoenix, você percebe que ele está lutando contra o mal-estar daquela vergonha para responder os fãs, os jornalistas. É muito curioso. A figura do Joaquin Phoenix é muito dúbia. Você nunca sabe se ele tá com sono, com tédio, de saco cheio, com vergonha. Mas vê-lo de perto foi emocionante. Eu já tive muitos filmes interpretados pelo Joaquin Phoenix como meus filmes favoritos. Bati uma foto com o Joaquin Phoenix. Ó a foto aí. Em seguida fui assistir um filme português que tem coprodução com o Brasil, O Riso e a Faca. Filme muito longo mesmo. Ué, c'est la cité, les gars. Voilà. Sempre acontece isso comigo aqui, hein? E aí? O que é que eu tava falando, meu pai amado? O filme muito bem feito, até certo ponto. Porque depois ele fica muito repetitivo. E isso é bem comum com filmes de mais de 3 horas de minutagem. Do meio pro fim ele fica muito chato, mesmo. Logo em seguida, Die My Love. Vai ter crítica aqui no canal. E foi uma sessão muito foda. Que som poderoso, imagem de desgraçar qualquer um. Não tinha nenhuma pessoa desatenta nessa sala. Estavam todos vidrados, rindo, se divertindo, se assustando. É um filme que fala sobre depressão pós-parto. Coletiva Editon, manhã toda. Riso e a Faca. Meu Deus do céu. Preciso me esconder. Eu vi Novelle Vague. Do Linklater. Vai ter crítica no canal. Foi uma sessão muito emocionante também. Não vou entrar em detalhes, mas como eu pude esquecer desse filme, que me fez tão bem. Eu queria assistir mais da metade dos filmes da mostra competitiva, então eu tinha me programado para assistir um filme chamado Renoir, sessão de 8h30, e o meu despertador não tocou, ou então eu dormi um pouco mais, não sei o que aconteceu, mas eu levantei em cima da hora e tive que cancelar a sessão, mas por sorte tinha uma 15 minutos depois, bem perto de onde eu estou hospedado. Então, maravilha. Cheguei rapidinho, assisti o filme e não é legal. Não gostei do filme. É um filme muito simples, não se propõe a fazer nada novo e especial. Enfim, esquecível, completamente esquecível. Vou usar esse cenário aqui, ó, atrás de mim para lembrar de casa, para ficar com saudades. Dá até vontade de dar um mergulho, preciso confessar. O Agente Secreto, gente, eu já sabia que ia ser legal, que ia ser emocionante, mas eu não sabia que seria tão emocionante assim. Primeiro que o Kleber levou uma comitiva, uma turma fazendo um frevo na Avenida Croisset. É legal porque no vídeo que eu gravei dá pra ver o rosto do diretor, da presidente do Festival de Cannes. Eles olham com uma certa admiração, mas também meio curiosos, tipo, o que é que tá acontecendo aqui? Turma dançando frevo, fazendo uma performance muito legal, muito significativo, muito bonito para nós que somos brasileiros. Fiquei num canto da sorte, eu fiquei exatamente no mesmo assento que eu assisti o Missão Impossível. E aí eu vi que muita gente gostou do filme, né? Eu fico contente e tal. Eu mesmo... O filme é pra caralho. O Kleber, sabe, ele é tão bom. Já entrevistei o Kleber aqui pro Cine Amora, na época do Retratos Fantasmas. Outro filme dele que eu gosto muito. Morro de saudades, só vi uma vez. E eu já quero ver de novo o Agente Secreto. Foi uma sessão muito bonita. Quando terminou, muitos aplausos. Turma emocionada.
tava todo mundo lá. Eu acho que eu vi a Bárbara Paz, Camila Pitanga, Margareth Menezes, o elenco todo. E amanhã tem coletiva de imprensa e eu vou participar, com certeza, vou chegar bem cedinho. Filmaço que confirma mais uma vez a potência do nosso cinema brasileiro. Pessoal, Bill Murray na minha frente. Nesse ônibus aqui, ó, tá o elenco do novo filme do Wes Anderson. Ali, logo na primeira janela, tá o Bill Murray. Eu tava batendo uma selfie, ele começou a bater no vidro, eu olhei, o que é isso, cara? E ele tava tirando onda com a minha cara. Agora não dá pra ver.